Tá bom. E esse vestido tão horroroso? É o único que eu tenho limpo. E por que você está se arrumando desse jeito? Você pode me dizer? O meu cabelo tá cheio de nós. Ah, conversa fiada, vem cá. Você vai ter que me explicar todo aquele rolo que aconteceu hoje, hein? Como é que foi que o patrocínio Jorge chegou até aqui? É que o Lorenzo atacou porque me viu com ele na quermesse. O Jorge me convidou pra dançar. E quando eu vi ele ferido, eu pensei em trazer ele pra cá. Mas por quê? É que me deu medo de levar ele pra casa dele porque o pai dele podia pensar que fui eu. Conversa fiada! Eu quero saber o que está acontecendo entre você e o filho do patrãozinho. Quando eu cheguei até aqui, ele estava deitado. E você do lado dele. Meu pai. Sua magia! Não.